como é que cada um de vocês vai encontrar a sua questão existencial. Pelo menos uma você tem. Depois você vai ver que você tem outras também. Mas pelo menos uma você tem. E eu vou lhe dar aqui três formas. Você vai poder usar uma delas, duas, todas. Uma dessas maneiras nos é dada por Erich Wegelin, grande cientista político Erich Wegelin, que vocês vão me ver citar muito como um dos nossos mestres. Outra delas é dada pelo professor Olavo de Carvalho. E uma terceira delas pode ter sido dada por alguém, mas eu pelo menos não me recordo, então é da minha própria experiência. Uma das pessoas que me ajudou foi o Erich Wegelin, porque ele propõe um exercício para você descobrir essas questões existenciais, são as questões que movem a, ele dizia, as questões que movem a vida de um filósofo, que nós chamamos de, ele chama de anamnese. Anamnese, né, significa recordar, vem do grego. Só que é recordar não no sentido só de lembrar do passado, mas no sentido de trazer aquilo que está no passado para o presente de novo. Colocar diante de você no presente, de forma que você veja a influência daquilo na sua vida hoje. Quem é católico sabe que um dos pontos da Santa Missa é justamente a anamnese, quando Nosso Senhor diz fazer isto em memória de mim. Só que quando ele diz em memória, que é justamente a anamnese, não é apenas lembrar de um evento distante, mas torná-lo atual. E é por isso que a Santa Missa ela é dita no presente. Nosso Senhor fez isso na última ceia. Isto é o meu corpo, isto é o meu sangue. Portanto, a anamnese é trazer algo do passado para a sua atualidade, atualizar aquilo. O Wegelin indicava que nós fizéssemos isso para descobrir a origem das nossas próprias questões, né? Daquilo que importa na nossa vida. E assim você tem mais clareza sobre o que está pensando. Por quê? Porque você não pensa nas nuvens, né? Você pensa a partir da sua própria vida, dos seus problemas reais, das suas circunstâncias. Você é uma pessoa de carne e osso. E você pensa. Então você não está pensando como um espírito puro. Você não é um anjo, você é uma pessoa de carne e osso, você tem uma circunstância real, você tem um mundo no qual você está envolvido, uma existência aqui, no nosso caso, no Brasil, né? E tudo isso influi dentro das questões que importam na nossa vida. Então tem de partir de você, tem de partir de você. Não é algo etéreo, é você. Seu chamado específico à verdade parte de você. O Wegelin tem um livro chamado justamente Anamnese, e o capítulo 4 do livro é Anamnese. E nesse capítulo, o Wegelin propõe que as pessoas, aqueles que se dedicam ao filosofar, eles se dediquem a fazer experimentos anamnésicos, ou seja, investigar, recordar a origem das suas próprias questões. Ele diz que quando nós recordamos as memórias da nossa vida mais primitivas, aquelas que estão no fundo da nossa mente, lá no comecinho, nós não sabemos, nem temos tanta clareza delas. Aquilo ali nos esclarece por que nós hoje pensamos as coisas da maneira que nós pensamos. Ele diz que isso é assim porque isso está no fundo da nossa memória, e tudo mais que a nossa memória absorve, de certa forma, ela remete a essas memórias primitivas que estão lá na base. Então essas memórias primitivas, ela vai iluminar na nossa memória aquilo que ela vai guardar. Portanto, diz ele, a reflexão sistemática opera com essas experiências, ou ao menos parte dessas experiências, quer dizer, começa a partir daí. Nossa reflexão começa com essas experiências que são as mais primitivas, são as nossas raízes de pensamento. A reflexão, quer dizer, as coisas que nós pensamos, são eventos posteriores na biografia da consciência que podem levar à clarificação dos seus problemas. Quer dizer, você raciocinar sobre as coisas, você pensar sobre as questões que você tem, ter ideias sobre isso, respostas a dar sobre isso, é um momento posterior. Antes disso, você teve uma experiência primeva, uma experiência primitiva. E essas reflexões posteriores, elas podem esclarecer aquela memória inicial.
mas não constituem aquela memória inicial. Quer dizer, não substituem a ela, partem daquilo ali, partem daquela experiência lá no seu comecinho, primitiva. Supondo essas duas coisas a respeito da reflexão e da recordação, o Wegel vai nos mostrar aqui que ele tem algumas memórias da sua vida primitiva, das suas recordações mais primevas, e que essas experiências moldaram, de certa forma, todas as teses, os pensamentos que ele sustentou depois disso. Então, por exemplo, ele vai aqui começar com a primeira recordação, meses. Minha mais antiga recordação datável leva-me de volta à colônia. Minha mãe levava-me consigo em suas compras numa padaria. Numa padaria, a vendedora expressou uma admiração apropriada pela criaturinha que mal podia andar e perguntou a minha idade. Minha mãe informou-a, 14 meses. 14 meses, um ano e dois meses, né? Um ano e dois meses. Recordo um sentimento geral de orgulho acerca da atenção dada a mim e um sentimento de significado especial ao aprender que eu era uma coisa como meses. A palavra tinha peso. A sonoridade, com a consoante nasal subsequente, ele fala aqui com a palavra na língua própria, pode ser responsável pela fascinação de algo misterioso. Essa recordação não é nem provada nem influenciada por informação da parte da minha família. Quer dizer, ele está dizendo que isso aqui ele não teve por informação de ninguém. Isso é algo que está dentro da cabeça dele. Tanto quanto sei, eu mesmo contei quando tinha mais de 20 anos, atraindo apenas a incredulidade dos meus pais. Quer dizer, os pais não acreditaram que ele lembrava disso. A segunda recordação, anos. Meu aniversário é em 3 de janeiro. Deve ter sido meu 6º aniversário, pois eu já estava na escola e estava de férias. Nesse aniversário, eu brinquei em meu quarto com soldadinhos de chumbo, que tinham aparecido nesse dia, no Natal, acima da mesa onde organizei a batalha. Havia um calendário com as folhas dos dias. Comecei a interessar-me pelo calendário, e a passar as folhas a fim de ver o que vinha depois. Em breve, retornei, depois do 31, ao 1º. Quando a minha mãe entrou no quarto, informei-a que logo teríamos ano novo novamente, tomado como estava pelos 2 dias estimulantes de presentes. Ela mostrou-me o meu erro e aprendi acerca dos 12 meses que tinham de passar antes de terminar o ano. Minha mãe observou que seria bom se o ano passasse assim tão rápido, mas lamentavelmente não era assim. A recordação é curiosa. Aos 6 anos eu já devia ter ouvido muito acerca dos meses e de seus nomes. Obviamente, esse conhecimento, até aquele momento, tinha permanecido no reino das imagens do sentido, quer dizer, que ficaram nas imagens da memória dele, da mente dele. A ordem dos meses eu apenas as descobri quando brincava com o calendário. Então, eu não vou ler todas as memórias, ele cita aqui, né, 17 memórias, se não me engano, não, 20 memórias. Ele cita 20 memórias primitivas, né? Eu vou ficar só nessas duas, para mostrar o seguinte, vejam, ele tem uma memória primitiva de uma experiência quando ele tinha poucos meses de idade, ele lembra com orgulho daquilo ali, de falarem que ele tinha alguns meses. E depois ele tem uma outra experiência que ele aprende a ordem dos meses, e ele vê que o tempo não passa conforme ele quer, quer dizer, ele está andando lá com o calendário dele, um calendáriozinho que ele encontrou, passando os dias, e ele diz para a mãe, olha, vai ser ano novo já, é mãe, não, meu filho, não é assim, não é porque você está passando aqui do dia 31 para o 1º que já vai ser ano novo de novo, tem uma ordem dos meses, e vai ser esse mês, até chegar um ano outra vez. Agora você leva isso para o pensamento de Erich Wegelin. Qual é o nome da principal obra de Erich Wegelin? Ordem e História. Quer dizer, como o fenômeno da ordem se revela e se atualiza ao longo da história. E perceba que essa experiência primitiva é exatamente isso. É uma ordem do tempo, a história passando, que segue uma ordem. Mas mais do que isso, Erich Wegelin se questionou a respeito dos fenômenos políticos, das ideologias políticas que tentam
imanentizar a história, ou seja, fazer com que a realização espiritual do homem ocorra pelas forças da própria história, do passar do tempo. E ele conclui que não é assim, isso aí só levou a totalitarismos. A história só terá fim quando ocorrer o juízo final, o fim dos tempos, a escatologia da história. E não é porque o tempo está passando que nós nos tornamos mais perfeitos. Percebam que justamente isso aqui que o Erich Wegener trata na sua filosofia é exatamente o que a mãe mostrou para ele. Meu filho, não é porque você passa um dia depois do outro no calendário que nós já vamos ter ano novo outra vez. Os ideólogos das ideologias totalitárias, eles acham isso, né? Eles acham que vão transformar o mundo no paraíso na Terra só porque eles inventaram ali um modo de cooptar o Estado e a força para alterar a realidade ao seu redor. Só que não é assim. Isso não muda a realidade só porque eles têm uma ideia. Os anos vão continuar a passar, como continua a passar lá para o Erich Wegener no seu calendário, e como a mãe explicou a ele, ainda tem 12 meses até chegar o ano novo. Então as coisas só vão chegar à sua perfeição no juízo final, quando Deus assim o desejar. Portanto, você tem duas memórias primitivas do Erich Wegener que influenciam o seu modo de perceber a história, de perceber a sua própria filosofia. Agora percebam o meu caso, por exemplo, a memória mais primitiva que eu tenho, eu já pensei muito sobre isso e toda vez eu paro nessa memória, eu não consigo lembrar de uma anterior a ela, é uma vez em que eu nem lembro claramente como é, o Wegener diz que é exatamente isso, as memórias mais primitivas você não lembra claramente, mas você sabe que aquilo aconteceu. Eu estava criancinha, né, devo ter 2 anos, né, nessa época 2, 3 anos, não sei, dormia numa cama, num berço, não sei. Só que a única coisa que eu lembro é que eu prendi a minha mão numa dessas travas que se coloca ao lado para a criança não virar. E eu prendi a minha mão numa dessas travas. E eu sempre tenho uma mancha aqui na minha mão, e eu sempre associei essa mancha a isso, a ter prendido minha mão lá. E doeu muito. Eu lembro que eu chorei bastante, meus pais não me ouviram na ocasião, mas eu chorei muito, porque aquilo estava prendendo, e quanto mais eu puxava, mais prendia, né? mais arrancava, mais esticava aquilo ali. Até que, aí eu me lembro, eu tive que, se quisesse me livrar daquilo, parar de chorar e puxar a mão pelo outro lado. Quanto mais eu puxasse para um lado, mais aquilo doía. Quando eu parei de chorar e puxei a mão para o outro lado, eu consegui livrar a minha mão. Essa é a memória mais primitiva que eu tenho. Eu não lembro quantos anos exatamente eu tinha, não lembro se eu estava dormindo num berço ou numa cama, eu só lembro disso. Eu prendi a minha mão em algo que me causou muita dor, e a única forma que eu tive de me livrar daquilo foi parar de chorar e puxar a mão para o outro lado. Agora, se vocês pararem para observar, toda a minha reflexão, a maior parte dos meus estudos, a maior parte dos assuntos que eu trato com vocês, é justamente sobre qual é o tipo de poder que nos submete de forma inabalável. Nós não temos como negar esse poder, que é o que eu sempre chamo para vocês, eu sempre, né, refiro-me como ordem, a ordem do ser. Que tipo de poder inabalável é esse que nos submete e como é que nós devemos agir diante dele? É exatamente a situação da minha memória primitiva. Eu estava preso em algo que se impôs a mim, algo que prendeu a minha mão. É um poder inabalável para mim ali. E eu precisei agir em relação a ele de alguma forma. Portanto, tentar compreender qual é o poder que se impõe a nós e como nós devemos agir diante dele é uma questão existencial para mim. É uma questão que eu preciso responder. E ela se baseia numa memória primitiva. Muito provavelmente se baseia nessa memória. Eu já refleti sobre esse assunto e acredito que se baseia nisso. E aí uma série de outras questões se baseiam em outras memórias, mas veja, muito da minha pesquisa, muito dos meus estudos é em torno disso. Como descobrir a ordem do ser e como agir em relação a elas. E eu esclareço porque eu penso tanto nisso, lembrando dessa memória primitiva. Então esse é um modo de vocês encontrarem as suas questões existenciais.